O número 1 é o Gato Preto, representando Sentinela, Sentinela do Sul. O número 2 é o Remendado, representando o Camaquã. E o número 3 é Norte Sul, representando o Pirapó. Olha aí, pessoal. Essa aí é a carreira de mano. Essa aí é a égua do seu Hélio, treinado pelo Samuel. Grande coisa. Vai de 55 quilos. Ô, Samuel, grande coisa, né? É. Quer jogar uma paradinha, né? 100, 200, 100, 200, 100, 200, 100. Aí vem o cavalo Mazzarotti, representando a casa, vai de 60 quilos. Vamos 100, né? Nós joguemos 100. Tá? Sim. Não, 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 vamos jogar sem a raia toda. Se tu quiser jogar do lado do seu pai. Não, não, se tu quiser jogar em 100, eu jogo 100 com ele. Ele já ganhou de 40 metros. Rapaziada,